Boa tarde, pessoal. Meu nome é Pedro Luiz Caledi, eu sou funcionário da Agência Espacial Brasileira. E sim, o Brasil tem uma agência espacial. Ela fica em Brasília e coordena as atividades dos vários centros aeroespaciais, incluindo o INPE em São José dos Campos, o IAE também em São José e os nossos dois centros de lançamento, em Alcântara e em Natal. Hoje eu vou falar para vocês do satélite geoestacionário de defesa e comunicação. O último satélite lançado pelo Brasil e o maior até agora, financiado pelo governo. Bom, primeiro eu vou explicar o que é o geoestacionário do componente do satélite. Bom, satélites geoestacionários são satélites que eles são colocados numa órbita muito especial. Essa órbita ela é equatorial, ela sobrevoa o equador do planeta Terra. E ela tem um período de 23 horas, 56 minutos e 4 segundos. Esse período é exatamente igual a um dia sideral. É o tempo que a Terra leva para dar uma rotação em torno do próprio eixo. É um pouco menos de 24 horas. Na realidade, a gente arredondou o nosso dia para ficar mais fácil de calcular. Mas uma rotação da Terra dura um pouco menos que um dia. E para ele orbitar com esse período igual a um dia, ele tem que estar necessariamente a uma altitude de 35 mil quilômetros, 756 quilômetros de altitude. Mais baixo, você veria o satélite avançando em relação ao céu e dando voltas. Mais alto, você veria ele andando no sentido contrário ao nascer do Sol. E, bom, exatamente naquele ponto, exatamente nessa órbita, ele parece como se estivesse parado no céu, como se fosse um ponto fixo. Isso é muito útil, porque as antenas desses satélites, elas podem ficar apontadas com muita precisão para um ponto na superfície da Terra, sem necessidade de correções e nem de manobras constantes. É quase como se fosse uma torre de rádio, só que no espaço. Por conta disso, esses satélites são muito usados para telecomunicações, como o SGDC, e também eles são usados para satélites meteorológicos, que têm câmeras, que é útil que você veja o planeta inteiro ou uma grande parte do planeta, como por exemplo o Brasil inteiro. Você está interessado em ver movimentos de nuvens, massas de ar quente, massas de ar frio. E essa posição de visada em que você está parado em relação ao planeta é a melhor possível. Bom, para vocês terem uma ideia, esse círculo azul é mais ou menos o diâmetro do planeta Terra e o círculo pontilhado é a órbita geoestacionária, onde o SGDC está. Para vocês terem uma ideia, em vermelho está a órbita baixa terrestre, que é onde está a estação espacial e outras coisas. Isso, o topo do topo da órbita baixa. E essa órbita verde ela chama órbita de transferência geoestacionária. E lembrem esse nome que eu vou falar sobre ele mais para frente, tá? Bom, o que é o SGDC? O SGDC, ele é um satélite de comunicação que ele foi gerado como resposta ao Plano Nacional de Banda Larga. O Plano Nacional tem vários desdobramentos, o PNBL. A fibra ótica que leva internet para grandes centros urbanos e acompanhando os rios da Amazônia. A fibra ótica é necessária para aumentar a capacidade total de comunicação do Brasil. Mas tem lugares onde a fibra ótica simplesmente não chega. Às vezes, lugares em que água encanada não chega, luz elétrica não chega. O Brasil é um país muito grande, muito diverso. Para esses lugares, a gente ainda tem que trazer internet, a gente ainda tem que colocar inclusão digital lá. E o único jeito disso é a partir de um satélite, um ponto de visada superior, que está apontado para todo o Brasil ao mesmo tempo. Isso é o SGDC, a carga útil civil em banda KA. Vocês vão entender melhor mais para frente. Mas além disso, o SGDC ele não traz só comunicação e integração digital. Ele traz também soberania. Ele é um satélite que vai centralizar todas as comunicações militares das Forças Armadas Brasileiras e as comunicações estratégicas do nosso governo. O Brasil já usava satélites para comunicações das Forças Armadas,
mas ele usava satélites alugados de empresas brasileiras, mas controlados por quem quer controlasse aquelas empresas. O SGDC não, ele é um ativo do governo e ele permite que todo esse sistema seja operado end-to-end pelos nossos militares. Bom, o SGDC ele foi contratado pelo governo brasileiro na forma da Telebrás e das Forças Armadas Brasileiras, de uma empresa brasileira chamada Visiono. Essa empresa ela foi no mercado internacional, tentou encontrar o melhor fornecedor de satélites. Esse fornecedor, a partir dessa concorrência, foi a Thales Alenia Space, uma companhia franco-italiana, que é um dos maiores fornecedores de satélites geoestacionários no mundo. E mais do que isso, é um dos maiores fornecedores de cargas úteis para satélites geoestacionários de comunicação. Bom, a Thales construiu esse satélite, depois ele foi lançado, construíram esse contrato, também construiu a infraestrutura de solo necessária para fazer esse satélite funcionar. Essa infraestrutura está instalada e eles estão operando o satélite. SGDC significa Satélite Geoestacionário de Defesa e Comunicações. Bom, a primeira parte do satélite, eu já dei uma palhinha para vocês. É a banda KA, Multispotting. Para vocês que talvez não saibam, a quantidade de dados que você consegue transmitir, ela é função da frequência em que você transmite aqueles dados. Por exemplo, não sei se vocês já tiveram aeromodelos. Os aeromodelos que eram em FM, o controle, você não conseguia fazer muita coisa. Quando eles foram para 2.4 GHz, que é muito mais frequência, você consegue transmitir dado, você consegue transmitir streaming das câmeras, isso porque a frequência é maior. O SGDC, a parte de banda civil, ela opera na maior frequência possível para operação de satélites civis. É a banda KA, é a banda KA estendida, above. Essa banda, bom, se eu falar o número, acho que eu vou errar, mas eu acho que é 25 GHz. Bom, mas isso não era suficiente. Ainda assim, para aumentar ainda mais a largura de banda disponível para os usuários, eles usaram uma estratégia de multispot. O que isso significa? Em vez de você ter uma antena apontando para o Brasil inteiro, limitada à banda disponível na banda KA, você tem, na verdade, 60 anteninhas apontadas para diferentes lugares do Brasil. Cada uma dessas antenas tem toda a banda, possivelmente, né? Toda a banda disponível para a banda KA. Isso faz o SGDC como um todo ter um total de 58 gigabits de tráfego por segundo distribuídos ao longo do Brasil inteiro. Ele funciona mais ou menos assim. Você tá na sua casa, você é um usuário do SGDC. Você tem um modem e uma pequena antena parabólica, similares àquela de TV por assinatura. Ela está apontada para o satélite geoestacionário. Você entra num site, ele faz uma requisição. A requisição é transmitida para o satélite, ela leva uns 200 milissegundos, uns 50 milissegundos para chegar no satélite, depois para voltar. Ela chega numa das gateways da Telebrás, que são antenas gigantescas, de 13 metros de diâmetro, recebem esses dados, processam esses dados, passam em modems e conectam com os ramais de fibra ótica, que conectam ao resto do planeta. Depois, agora você está na internet, esse sinal volta, faz esse caminho contrário. A Telebrás ela tem 4 gateways, cada uma delas é responsável por uma área do Brasil. Não é uma área assim, por exemplo, uma do Sudeste. Por exemplo, a gateway que tem em Brasília, ela serve alguns lugares do Sudeste. Ela serve alguns lugares do Norte. A gateway que tem em Florianópolis serve outros lugares. Fortaleza não é os lugares que estão próximos dela. É complexo em relação ao sistema. Ele foi projetado para otimizar isso, mas a gateway próxima de você provavelmente não é a que está servindo o seu satélite, mas pode ser. Bom, ela tem 4 gateways e uma gateway reserva. Caso alguma caia, a outra é ativada e o sistema se mantém. Além das gateways, a Telebrás tem 2 centros de controle, um em Brasília e um no Rio de Janeiro. O do Rio de Janeiro é o backup do de Brasília.
O centro de controle, ele não liga o satélite ao ramal de fibra ótica. Ele permite que o satélite seja controlado, que ele seja ligado, apontado, tenha o seu... faça manobras orbitais e regule o fluxo dele. Realmente quem controla o satélite. Bom, como eu falei, ele cobre todos os cantos do Brasil. Toda a área superficial do Brasil e toda a Amazônia Azul, que são as águas territoriais brasileiras e as zonas de exploração econômica exclusiva, que é onde nós temos as plataformas do pré-sal, onde nós pescamos e onde, bom, a maior parte da nossa frota mercante está. Bom, a banda X. Banda X é a banda militar. É a parte do SGDC que vai dar suporte às operações das Forças Armadas e vai permitir as comunicações encriptadas, estratégicas das Forças Armadas e do governo civil também. Bom, primeiro ponto, as comunicações são encriptadas. Segundo ponto, elas cobrem todas as áreas de atuação das Forças Armadas brasileiras, sejam presentes, sejam futuros. E ele é completamente operado por militares das três forças. Bom, agora eu vou apresentar um pouco do satélite para vocês, propriamente dito. Bom, esse é o SGDC. Ele, aqui, ele fechadinho, na vertical, e ele aberto. Eu coloquei ele aberto para mostrar uma coisa para vocês, as antenas. Essas três primeiras antenas, que estão mostradas em vermelho, elas são as antenas da banda KA. Cada uma delas serve alguns daqueles spots. Dois spots adjacentes nunca estão servidos pela mesma antena, para evitar interferência. Bom, agora as antenas de banda X. Essa é a antena nacional, antena da cobertura nacional. Bom, essa é a antena da cobertura regional e essa é a antena da cobertura de teatros de guerra. Bom, um pouco sobre o tamanho do satélite. O SGDC ele é um satélite do modelo Spacebus 4000C4. O 4000C4 é o maior formato de satélite que a Thales fabrica. E se não me engano, o SGDC ele é o quarto maior satélite que a Thales já fabricou. A massa dele total é de 5.781 kg, sendo desses 2.458 da massa seca do satélite, 3.323 kg de combustível e oxidante para as manobras espaciais e da carga da massa seca, 838 kg são a carga útil de telecomunicações, tanto a banda KA quanto a banda X e suas antenas. Bom, isso equivale mais ou menos a duas caminhonetes Ford F-250, para vocês terem uma ideia de quanto pesa 5,7 toneladas. Bom, ele também tem 37 metros de envergadura da ponta de um painel solar até a ponta do outro painel solar. Isso é mais ou menos um pouco mais que o comprimento de uma quadra de vôlei e um pouco menos que o comprimento de um avião Embraer. Um Embraer 190, que é aquele operado pela Azul, fabricado no Brasil. Bom, a altura do satélite é um pouco mais de 5,5 metros. 5,5 é a parte principal do satélite. 5,7 é o comprimento de uma F-250, para a gente manter a mesma analogia. Bom, lembra que eu falei para vocês no começo, para lembrarem daquela órbita de transferência geoestacionária? Aquela GTO, satélites geoestacionários, eles são lançados nessa órbita, daí eles usam o próprio combustível dele, aquelas 3.323 quilos de combustível e oxidante que estão dentro dele, para fazer manobra orbital, para chegar até a órbita circular geoestacionária, onde ele vai ficar. Bom, ele é lançado nessa configuração do centro, todo fechadinho. Logo depois de separar do foguete, ele abre dois painéis solares para permitir que carregue as baterias dele e para iniciar o processo de manobra orbital. Ele fica nessa configuração da direita aí para você, da esquerda aí para vocês, chamada configuração de transferência. Dentro dessa configuração, ele faz várias
ele faz várias tiros do motor principal dele. Ele liga o foguete que está dentro dele 4 vezes até chegar na órbita final dele. Bom, quando ele chega lá, ele abre os painéis solares das antenas. Esses painéis, eles são muito frágeis para estarem abertos quando o motor principal do satélite está funcionando. Senão as vibrações geradas quebrariam os painéis solares. Quando ele chega lá na órbita geoestacionária, ele está estável e ele abre os painéis. E ele desliga permanentemente o motor principal dele. Ele só vai funcionar com os pequenos motores de manobra. Bom, como que ele chega no espaço? Ele foi lançado. Ele foi lançado pelo foguete Ariane 5ECA. É uma variante do foguete desenvolvido pela União Europeia, pela ESA, e operado por uma empresa chamada Ariane Space. Esse foguete, ele tem 780 toneladas quando ele está totalmente abastecido e carregado. Isso são 278 caminhonetes. Ele tem uma altura de 50 metros, são 8 caminhonetes de altura. E ele tem uma capacidade de carga de 10 toneladas para aquela órbita de transferência geoestacionária que eu falei. Quer dizer, o SGDC, que tem só 5 toneladas, ele não consegue encher o Ariane inteiro. Então, o Ariane, ele lança dois satélites por vez, normalmente. O que acompanhou o SGDC foi o CoreaSat 7. O CoreaSat era menor que o SGDC, ele tinha em torno de 3 toneladas. E os dois juntos foram colocados no espaço ao mesmo tempo, no dia 21 de março de 2017, a partir do centro de lançamento da Guiana Francesa. Bom, isso encerra o satélite. Agora eu vou falar de uma coisa bem legal para vocês. O programa de absorção de tecnologias. O SGDC não foi só uma compra. O governo não só comprou um ativo que era necessário para o plano de banda larga nacional. Ele também fez um processo de transferência e absorção de tecnologia, de modo que parte da tecnologia do satélite fosse absorvida pelo Brasil. E, bom, ele foi dividido em duas partes. O programa de absorção de tecnologias e o programa de transferência de tecnologias. O programa de absorção de tecnologia consistiu em enviarmos profissionais brasileiros para a França para trabalharem junto com as equipes que construíram o satélite. A ideia era on-job training, era esses profissionais trabalharem junto com os franceses, desempenharem funções que os engenheiros franceses já desempenhariam para aprender e depois trazer isso de volta para o Brasil. Eu, felizmente, fiz parte desse programa e fiquei 2 anos e 7 meses na França. O enfoque desse trabalho foi a integração total entre as duas equipes. Os brasileiros e os franceses funcionavam como se fosse uma equipe só. E a gente tomou várias liberdades, a gente aprendeu, a gente esteve junto com eles, a gente assumiu responsabilidades para nós. Eu vou contar uma história para vocês da absorção de tecnologias. Mas se vocês quiserem, eu posso contar todas as outras e eu vou responder todas as perguntas que vocês quiserem. Bom, nós mandamos 30 profissionais brasileiros em duas turmas de 1 ano e meio. Eu fiz parte das duas turmas, da primeira, e fui reintegrado na segunda. E foram profissionais oriundos dos mais diversos locais. Da iniciativa privada, do Ministério da Ciência e Tecnologia, da Agência Espacial Brasileira, do INPE e das Forças Armadas. Bom, a segunda parte do programa foi uma parte muito mais cara e muito mais importante, que é o programa de transferência de tecnologia. Nessa parte do programa, o Brasil ele criou um sistema em que a empresa europeia responsável pela fabricação do satélite transferiria algumas tecnologias críticas para sistemas espaciais, para empresas da base industrial espacial brasileira. Fez-se uma chamada e foram selecionadas 5 empresas brasileiras capazes de receber essa tecnologia, em diferentes áreas. Áreas como propulsão, estruturas, sistemas eletrônicos, painéis solares, entre outras. Essas empresas, elas enviaram profissionais para a França, foram treinados, receberam profissionais franceses
que continuaram o treinamento no Brasil, adquiriram alguns equipamentos e fizeram uma prova de conceito, desenvolveram, construíram e testaram a tecnologia que iam receber, de modo que, da mesma maneira, aprendessem na prática. Essas empresas, esse programa está terminando agora, talvez ele se estenda para mais algumas, e a parte mais interessante desse programa, as empresas que terminaram ele com sucesso, elas vão ser integradas às cadeias de suprimento de satélites, tanto da Thales quanto de qualquer outra empresa estrangeira que demande aqueles componentes que elas fabricam. Além disso, elas vão servir muito melhor ao Programa Espacial Brasileiro, que já as contrata e já utiliza serviços e produtos dessas empresas nos satélites construídos no Brasil. Bom, a última coisinha que eu queria contar para vocês era um case de sucesso. Talvez tenha sido a coisa mais legal que tenha acontecido no programa de absorção de tecnologia. O meu colega, o Erlan Cassiano, ele trabalhou por 2 anos lá na área de propulsão. Ele fez todos os cálculos necessários para poder adequar o sistema de propulsão padrão do satélite da Thales à missão do SGDC. Quer dizer, você tem que ver o empuxo deles, se a degradação dos propelentes é ok, se a quantidade de propelente que você vai carregar é suficiente, se você vai ter o suficiente para a missão, se a qualidade dos equipamentos está ok. Mas isso eu fiz também, eu trabalhei na parte de mecânica, desenvolvi equipamentos, testei equipamentos, colocamos esses equipamentos foram instalados nos satélites, escrevemos um monte de documentos, mas isso todos fizeram. Mas o Erlan fez uma coisa muito especial. Quando foi apresentado um problema, ele não se contentou em só fazer o que era pedido dele. Ele pensou naquilo e ele teve uma ideia genial. Eu posso entrar na parte técnica, mas eu entro só se vocês quiserem nas perguntas. Mas basicamente, ele inventou um jeito de você conseguir botar 50 quilos a mais de propelente dentro do satélite antes do lançamento. O que isso significa? Que o satélite vai conseguir voar um pouquinho a mais. A Thales tinha calculado que o satélite ia voar uns 18 anos e 2 meses, e depois disso ele teria que ser movido para a órbita de cemitério para ser dispensado. Esses 50 quilozinhos, que depois caíram um pouco, porque a gente colocou segurança e margem em cima, que a gente conseguiu colocar a mais no satélite, fizeram com que o satélite sobrevivesse 2 meses a mais em órbita. Parece pouco, mas cada mês de operação do satélite são alguns milhões de reais em serviço da Telebrás. São alguns milhões que podem atrasar o lançamento do próximo ou podem servir de suporte ao outro satélite. Esse procedimento foi tão interessante que a Thales internalizou esse procedimento nas operações deles e eles estão fazendo isso em todos os satélites futuros e aumentando a vida útil esperada desses satélites. Bom, obrigado a todos. Eu estou aberto a perguntas. Eu acho que eu usei muito pouco do meu tempo, mas eu queria dar uma oportunidade maior de vocês interagirem. Tem só mais um recadinho que eu queria dar. O meu amigo Luca, ele do Ministério, ele está com as caixas dos DVDs que o Discovery fez sobre vários programas estruturantes de ciência e tecnologia do Brasil. Um deles é o SGDC. Vocês vão poder ver muito mais imagens e aprender muito mais. Se vocês pegarem com ele, vocês recebem a caixinha de DVD. São 5. É o SGDC, o Submarino Nuclear, o Programa Sirius, Navio Polar e o Programa de Sequenciamento Genético. Boa tarde. Meu nome é Naelton. Eu trabalhei uns 10 anos na Embratel com controle de satélites geoestacionários. Que legal. E eu não peguei isso no início da sua palestra. Você mencionou os BrasilSat, que esse satélite não é o primeiro geoestacionário que a Telebrás tem, né? Não sei se você mencionou. Eu achava interessante ter esse resgate histórico. Sim, de fato. Antes da Telebrás, a Embratel, quando era estatal, operava e ainda opera na forma da Star One, satélites geoestacionários. Atualmente, a frota deles é de 6 satélites. O SGDC, ele é o primeiro satélite do governo brasileiro. Mas naquele tempo, a Embratel era da Telebrás. Ah, sim. Então, já era do governo brasileiro.
Né? Eu acho que é interessante que, de certa maneira, a gente voltou atrás. Né? Se não tivesse privatizado a Embratel, nós estaríamos hoje com esse satélite, seria mais um da frota. Uhum. Né? Então, eu achei curioso que na mídia ficou parecendo que era o primeiro satélite geoestacionário, inclusive disseram que banda X, o BrasilSat também tinha. Sim, sim. Né? Por sinal, eu até falei, antes do SGDC, e até atualmente também, as comunicações estratégicas das Forças Armadas são via o Brasil, o Star One C4. Esse satélite de comunicação, a parte de comunicação direcionada ao setor privado, no caso da internet, quando que ele vai estar disponível? A gente ainda não está vendo isso. Acredito que seja uma coisa bastante relevante aí para... Infelizmente, eu não sei. Eu sei que a Telebrás, ela abriu um leilão para comercialização, para comercialização das bandas do satélite. Na verdade, as operadoras privadas poderiam fazer lances nesse leilão e adquiriu a possibilidade de usar o satélite da mesma maneira que elas usam a fibra ótica. Seria uma infraestrutura, mas seria comercializado via as operadoras privadas. O leilão, ele não teve entrantes, mas a Telebrás está trabalhando no caminho de prover esse serviço por conta própria. Eles estão desenvolvendo infraestrutura das gateways. Eu cheguei atrasado, mas eu gostaria de saber se existe ainda aquela base no Maranhão, se não me engano. O centro de lançamento de Alcântara? De Alcântara, isso. Você gostaria de saber sobre ele? Isso. Bom, o centro de lançamento de Alcântara é uma das duas bases de lançamento do governo brasileiro, do programa espacial. Tem o centro de lançamento de Alcântara, que é no Maranhão, o centro de lançamento da Barreira do Inferno, que é perto de Natal, no Rio Grande do Norte. O centro de lançamento de Alcântara, ele é responsável, ele foi projetado e desenvolvido para o lançamento dos foguetes do programa, foguetes satelitizadores do Programa Espacial Brasileiro. Nós fizemos 3 tentativas de lançamento, foram os 3 VLSs. Essas tentativas, infelizmente, falharam, mas nós estamos trabalhando para lançar em 2019 o foguete VLM, Veículo Lançador de Microsatélites. E ele vai ser lançado no centro de lançamento de Alcântara. O centro está completamente reconstruído depois do acidente e sofrendo modificações para se adequar ao VLM. E por enquanto vocês usam então a base a base da Guiana Francesa, né? Quê? E por enquanto vocês usam a base da Guiana Francesa? Na verdade, mesmo que não tivesse acontecido nenhum acidente, o SGDC seria lançado. Provavelmente não seria lançado de Alcântara. O SGDC ele tem 5 toneladas. A carga útil do VLS ela era em torno de 300 quilos. Mesmo que o VLS estivesse operando, ele não conseguiria transportar o SGDC. E um centro de lançamento ele é como uma luva para um lançador. Você não escolhe o centro de lançamento e lança. Você constrói o centro de lançamento para operar um foguete específico. Então não teria como lançar o Ariane, de Alcântara, a menos que fizesse uma obra completamente nova, praticamente construir um centro novo. Eu acho que tem umas... Oi, boa tarde. Oi. Existe uma diferença entre a taxa de download e upload ainda? Para
satélite geoestacionário, ele é... Essa diferença ela é feita nas gateways. Provavelmente vai ter uma coisa, uma diferença similar à que a gente tem atualmente. Tá, obrigado. Mas para o sistema espacial é igual. Boa tarde. É, pouco se fala do Brasil quando a gente pensa em viagens espaciais. É, há algum plano de desenvolvimento do Brasil entrar numa corrida espacial, de tripulação a Marte, algo do tipo? Infelizmente, nós não temos nenhum. Mas nós cooperamos com outros países que têm, incluindo a China. Eu vou dar uma palestra no espaço Makers, ali dentro, sobre exploração espacial. Não é sobre exploração espacial brasileira, mas raça humana. E se você quiser participar, você ficaria honrado. Bom, a gente já está encerrando, tem 15 minutos, mas eu vou responder todas as perguntas que eu consegui até lá. Bom, eu acho que Olá, boa tarde. A base de Alcântara, no Maranhão, ainda está operacional para esse tipo de lançamento? Como eu falei, ela foi destruída no acidente, mas ela foi completamente reconstruída. Não foi tentado nenhum lançamento orbital da base de Alcântara desde o acidente. Entretanto, lançamentos suborbitais, que são os que o foguete sobe, chega ao espaço, mas depois ele cai, eles acontecem anualmente, frequentemente lá. E, na verdade, não é nenhuma falta da base. É o próximo lançador que ainda está em desenvolvimento. Gente, obrigado. Vocês foram uma plateia maravilhosa. E se alguém quiser me conversar, eu vou estar aqui. Vou ter uma palestra às 18 horas no palco Makers lá dentro. E eu estou à disposição para tudo. Tchau, gente.